Olha, esse aqui é o demônio dos tomates. Fez um ótimo trabalho. Contratou. Pode ser que ele já tenha ido embora, né? Então eu vou matar cada um deles. Eu matar todos os demônios! Diz, que tipo de cara você gosta? Eu gosto de pessoas como você. O coitado do meu parceiro aqui foi atacado pelo demônio do saco. Mete o pé daqui! E matar os demônios até chegarmos aqui. Ela precisa ir ao hospital o quanto antes. Se for perfurado algumas vezes, o oponente morre. É mais ou menos isso, né? Vê se não morre. Viu, Aki?